Madana Mohana Rupa Sivanga Sundara, Madana Mohana Rupa
Lalita parece ser fruta que da maior. Lalita madava, mamãe de chavão palha. Lalita madava, mamãe de chavão palha. Lalila basana gore, rupe gunedana. Lalila basana gore, rupe gunedana. Lala vida é alantar, corre jara mala. Lala vida é alantar, corre jara mala. Se hari pano vimohana, banana ujala. Hari pano vimohana, banana ujala. Vishakari sati gana, gana rade gaya. Vishakari sati gana, gana rade gaya. Vopiyanar masati jata chamara dulaya. Vopiyanar masati jata chamara dulaya. Priya Narma Sakhi Jata Chamara Dula. Priya Narma Sakhi Jata Chamara Dula. Radha Krishna Rati Kore Chamara Dula. Radha Krishna Rati Kore Chamara Dula. Jai Radhe Shri Radhe Bole Chamara Dula. Jai Radhe Shri Radhe Bole Chamara Dula. Lalita Vishakayadi Chamara Dula. Lalita Vishakayadi Chamara Dula. Vakati vinoda sakhi parisukhe vaase. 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 Radhe Govinda jaya Radhe Govinda. Radhe Govinda jaya Radhe. Bolo Radhe Govinda jaya Radhe Govinda. Radhe Govinda jaya Radhe Govinda. Radhe Govinda jaya Radhe Govinda. Jai ho Radhe Govinda jaya Radhe Govinda. Bolo Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Rama Hare Rama Rama Bolo Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Rama Hare Rama Rama Rama. Bolo Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Rama Hare Rama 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 Hare. Bolo Sachinandana Gaura Hari Ki Jai. Bolo Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga. Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga. Bolo Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga. Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga. Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga. Nityananda Pranadhana Gaura Hari. Nityananda Pranadhana Gaura Hari. Nityananda Pranadhana Gaura Hari. Nityananda Pranadhana Gaura Hari. Bolo Sachimata Pranadhana Gaura Hari. Sachimata Pranadhana Gaura Hari. Vishnu Priya Pranadhana Gaura Hari. Vishnu Priya Pranadhana Gaura Hari. Bolo Nadia Bihari Jaya Nadia Bihari. Nadia Bihari Jaya Nadia Bihari. Nadia Bihari Jaya Sankirtan Bihari. Nadia Bihari Jaya Sankirtan Bihari. Bolo Nadia Bihari Jaya Nadia Bihari. Nadia Bihari Jaya Nadia Bihari. Nadia Bihari Jaya Sankirtan Bihari. Nadia Bihari Jaya Sankirtan Bihari. Bolo Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga. Nitai Gauranga Jaya Nitai. Bolo Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga. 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 Nitai Nitai Gauranga. Nitai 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 Gauranga. Nitai Gauranga. Nitai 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 Gauranga. Nitai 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 Gauranga. Bolo Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga. Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga.
Jaya Sachinandana, Jaya Gaurahari, Jaya Sachinandana, Jaya Gaurahari, Jaya Sachinandana, Jaya Gaurahari, Jaya Sachinandana, Jaya Gaurahari, Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga, Vala Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga. Bola Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Bola Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Bola Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Bola Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Jai Guru De, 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 Hey Patita Pavana Shila Guru De, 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 Jaya Bana Goswami Jaya Guru Deva, Bana Goswami Jaya Guru Deva, Jaya Narayan Goswami Jaya Guru Deva, Narayan Goswami Jaya Guru Deva, Jaya Prabhupada Jaya Guru Deva, Prabhupada Jaya Guru Deva, Jaya Guru Deva, Jaya Guru Deva, Guru Deva, Jaya Guru Deva, Jaya Guru De, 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 Jaya Jaya Guru De, Jaya Guru De, Hey Jaya Guru De, Jaya Guru De, Jaya Guru De. Bola Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Bola Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Bolo Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hari Bol, Hari Bol, Hari Hari Bol, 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 Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Hari Bol, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Bolo nitai goranga, nitai goranga. Goura Otherwise,
No, he sank in hotel yesterday. You get chance for that. You sing it more. Okay. Say, I sing. He sing. He sang or not? I sung one. One. Full life. Can sing. Can sing. But I'm not going to. Ok. Parama karuna bahudu ijana nitai gora chandra. Parama karuna pahudu ijana nitai gora chandra. Parama karuna pahudu ijana nitai gora chandra. Sava avatara sagashira mani kevala Shayataria será semodia que bolo hari hari. Shayataria será semodia que bolo hari hari. Parama karuna pahudu ijana nitai gora chandra. Pashupaki jure,
sare maudia rahili poria se pade na ilo aso samsare Thank you.
jahure mana shri nandana dhana abhay charana ravindare jahure Jana Saki Jana Atmani Vedana
Passar
Saba de Marroila para a primeira batacê. Ahá, primeira batacê. Saba de Marroila para a primeira batacê. Primeira batacê, ahá. Saba de Marroila para a primeira batacê. A primeira batacê. Glória, Rila, Loja, Apanara, Doce. Satinandana Gaura Hari Ki Jai Oda Premanande Hari Hari Bol. Gurudev Kripa Bindu Dio. Gurudev Kripa Bindu Dio. Koroe Dashe Trinapeksha Atihi Na Gurudev. Gurudev Kripa Bindu Diya Koroe Dashe Trina Peksha Atihe Na Gurudev. Jamalis prihahina, sakala sahane, mohiya
se Trina peksha ati na gurude samana karita shakati dehonata jata jata
Uma guiana timirando essa guiana ganassa lá caia. Tchaksu militante natas, maestri curavena maha. Então eu quero prestar primeiramente minha reverência a todo o nosso Guru Vaga, especial meu querido, seja a Vana Maharaj, meu Siksha Guru, Sila Bhaktivedanta, Vana Goswami Maharaj. E claro, também quero prestar reverência a todos os Vaishnavas, das Vaishnavis e os convidados de Guru Deva. Eu queria, assim, poder dizer a importância de um mestre espiritual, né? Por que que ele é tão importante? Mas eu não tenho palavras, não sei como explicar isso. Não sei nada de sânscrito e tal. Faltam palavras, na realidade, é isso mesmo. Mas, assim, ó, o que eu sei é assim, que para sair desse marasmo do mundo, dessa narrativa inútil e barata que a gente vive o tempo todo, na realidade, só o refúgio dos pés de lótus de Gurudeva e suas instruções. Tanto é que é tão incrível, é tão verdadeiro isso, que o próprio Senhor Supremo, Sri Krishna, ele aceitou um guru, né? Todo mundo sabe que é a Bhagwatirish, que era o mestre dele. Assim como uma espécie de Siksha Guru também, Sandipani Muni, que ele ouviu todos os Vedas. O outro Senhor Supremo, o Senhor Chaitanya Mahaprabhu, também teve dois gurus, né? Todo mundo também conhece, né? Swarapuri, o amado discípulo de Madhavendra Puri, assim também como para a pregação, né, para poder pregar, ele aceitou Kesava Bharati. E também o senhor Ramachandra aceitou quem? Vasishtha Rishi, como mestre espiritual. Porque eles precisavam, nem esses mestres espirituais nunca se sentiram gurus, porque eles são o próprio Senhor Supremo. Mas por que que Krishna aceita isso? Para mostrar para nós, as divas, que a gente, exatamente, que é um exemplo, que a gente precisa ter um Gurudeva na nossa vida. É só assim que sai dessa narrativa inútil, medíocre, que nós vivemos todo dia, todo mundo vive isso, e sabe, se não se refugiar no Guru, não tem mais nada. E aí você fica nesse mundo comum, assim. Se você quer ir além dessa história, né, eu quero saber, porque o mundo do conhecimento científico, como a Maria estudou faculdade, como eu também fiz, então, você vai até um patamar também. Mas se quiser além desse conhecimento intelectual, né, acadêmico, só mesmo a presença de Gurudeva. E a gente também, até, só para terminar, a gente sempre pensa assim, quando é que eu vou cantar os santos nomes? Né? Eu acho que todos também pensam isso. Eu penso assim, nossa, em que encarnação que isso vai dar certo. Mas eu tenho convicção que isso dá certo. Porque Srila Bhaktisiddhanta, ele também ele tem uma afirmação muito interessante. Ele diz, se você quiser o Sudanama, um dia repetir os santos nomes, você tem que ver o Guru como não diferente de Krishna, como uma manifestação de Krishna. É por isso que não tem outra alternativa se não se apegar aos pés de lótus do Gurudeva. Então, minha reverência a todos e eternamente Jai Gurudeva. Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Tadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namaha Tuameva Mata Chapita Tuameva Tuameva Bandhu Chasaka Tuameva Tuameva Abhidhadravina Tuameva Tuameva Sarvam Mamadeva Eva. Srila Gurudeva é o meu verdadeiro pai e minha verdadeira mãe. Tuameva Pita Tuameva Tuameva Bandhu Chasaka Tuameva.
Sila Gurudeva, que é verdadeiramente meu melhor amigo e o meu melhor irmão. Tua meva Binadravina, tua meva. Somente Gurudeva, ele é todo o meu conhecimento e toda a minha riqueza. Tua meva Sarvam, mama Devo Evan. Então, Gurudeva é o meu grande Deus, por cima de todos os deuses. Om Agyano Timiranda Sya Gyanam Jana Shalakaya Chakshuram Bilitam Jenotasmai Sri Gurave Namah Namaon Vishnu Padaya Goura Prestaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Bom Maharaja Itinabhe. Então, Shila Gurudeva, nesses dias aqui no templo, ele abordou sobre um tema muito interessante, né? Sobre a pauta que entrou em discussão foi, né? Por que que Prahlada Maharaja e os sannyasis, eles falavam tanto sobre a vida de casado, né? Então, me veio na minha cabeça uma belíssima aula de Shila Gurudeva sobre esse assunto, né? Onde Shila Gurudeva explica corretamente que Prahlada Maharaja e os sadhus, eles não são contra a vida de casado. Eles são contra a vida dos Griha Medis, o que é completamente diferente. O que que é um Griha Medi? Nidroye Naktam Byabane Nidroye Hriakte Naktam Vyavane Nacha Voyaha Dibacha Arta Ihoye Rajan Kutumba Barane Naha. Boa. Ok. Esse esloka que Gurudeva ele recita, ele define o que é um Griha Medi. É uma pessoa que está... Griha Medi é uma família, é um casal que ele está ocupado apenas em quatro coisas. Duas coisas à noite e duas coisas durante o dia. Ele só ocupa a sua vida à noite em dormir e... Big, o advogado porco. Ele só... São quatro atividades. À noite... Os Griha Medis, eles se ocupam somente em dormir ou em atividades sexuais. E durante o dia, somente buscar por dinheiro e tentar desfrutar com os membros da sua família. Isso porque Karmani, Gurudeva, ele explica no Harikata, Karmani Arabamanan Dukahatyai Sukayacha. Sukayacha Paka Vipariasan Mituni Charinan Nenan. Isso acontece porque as entidades vivas aceitam, por causa da potência ilusória de Maya, elas aceitam os papéis como se fossem homens ou mulheres, somente para tentarem desfrutar desse mundo. E assim eles se unem para quê? Para tentar alcançar uma felicidade e tentar o quê? Afastar a infelicidade. Mas o que ocorre, na verdade, se a pessoa adota esse caminho, é que ele, justamente o contrário. E todas as misérias, elas se voltam contra a entidade viva. Por quê? Porque o que é o Griha Medi? O Griha Medi é aquele que ele não percebe, mas ele está desperdiçando a sua vida somente para a manutenção da sua família. E ele fracassa em compreender qual é o verdadeiro objetivo da vida humana, que é alcançar os pés de Krishna. E o que acontece? O Griha Medi, ele é muito diligente em usar cada centavo do seu dinheiro e cada segundo do seu tempo somente para o quê? Para atividades materialistas. E ele é muito negligente. E é um grande trabalho para ele direcionar apenas um segundo da sua vida, um centavo dela, para a prática de vidas espirituais. Esse que é contra o Griha Medi, esse tipo de casal que ele está completamente absorto na vida humana, sem utilizar sua vida para nada que seja realização espiritual, é que o Prahlada Maharaja e os sannyasis, eles são contra. Agora, os grihastas não. Esses, eles adoram o próprio Senhor, e os grihastas, eles transformam a sua casa em Shri Goloka Brindabana. Então, mas como que isso, né? E como que isso acontece? Acontece quando os sadhus, eles alcançam essas pessoas, né? Quem são os sadhus? Os sadhus, eles têm a natureza. A natureza dos sadhus é o quê? É libertar as divas desse, né, desse cativeiro da existência material e ensinar sobre a verdade suprema, que é Krishna.
Esse é o único negócio dos sados, dos santos. E eles não, eles vão, em qualquer lugar que eles não vão para tratar sobre assuntos pessoais. Eles vão para distribuir a consciência de Krishna, a filosofia espiritual, para engajar todos na vida espiritual. Mahanta Swabhava em Tariti Pamara, Nidya Kariya, Nidya Kariya, Jana Taragara. Esse, na verdade, é o que é a natureza dos sados, dos santos. É o quê? É ir para cada vila, para cada aldeia, visitar a casa das pessoas, para quê? Para iluminar elas sobre a vida espiritual, sobre o verdadeiro caminho que elas devem seguir e o que realmente elas devem realmente adorar. Né? Por quê? Os sados, eles querem untar os olhos das pessoas com o quê? Com cajal de prema, de amor puro espiritual de Deus. Porque o sado, ele sabe que vai ser somente dessa forma que nós vamos poder conseguir ter o dasha da bela forma de Govinda. Premandjana Churita Bhakti Vilochanena Santo Sadeva Hridaya Yeshu Vilokajantin Jam Shama Sundara Atintya Guna Swaram Govindam Adipuru Shantamaham Bhajamin Govindam Adipuru Shantamaham Tamaham Bajami, Govindam Adipuru Shantamaham Bajami. Então, esses belos, louca, o senhor Brahma, ele glorifica os sados. Quem são eles? Eles são aqueles que estão totalmente decorados com os olhos sobrecarregados pelo cajal de prema de amor puro espiritual por Deus. E por causa disso, a Tinti Aguna, eles podem conseguir ter o darshan do que é mais difícil de alcançar nessa vida, que é o quê? Que são os belos passatempos espirituais do inconcebível Shama Sundara, que é Krishna. Então, essa é a nossa grande misericórdia. Nós termos né, nosso Shila Gurudeva, que tão bondosamente ele viaja todo o planeta, ele atravessa o oceano somente para vir aqui. Esse é o negócio de Shila Gurudeva. Qual que é? Entregar a consciência de Krishna e absorver a mente de todos em Krishna. Porque Gurudeva sabe, somente absorvendo a mente em Krishna é que vai ser possível que nós abandonarmos todos os desejos materiais. Né? Mas qual é aquele? O Krishna Gurudeva, ele recita um belo esloka, qual é? Maye Aveshita Diejan Kamaha Kamaya Kapate Bhajita Kotita Danaha Prayo Bijayo Neshate. Assim como os grãos, eles não podem mais germinar quando eles são levados no sol, da mesma forma, as mentes daqueles que conseguem se absorver em Shama Sundara, elas nunca mais conseguem saborear das atividades materialistas desse mundo. Nunca mais vão conseguir tentar se submergir no Brahma Jyotira. Somente vão sentir sabor em se associar com os sados para ouvir Harikata. E essa é a bênção do nosso Srila Gurudeva. Ele vem fundir todas essas coisas em nosso coração através do quê? Do Harikata dele. Então eu ofereço minhas mais humildes e respeitosas reverências a Srila Gurudeva, a todos os Vaishnavas aqui. O nosso festival de Itajaí aqui no Sri Shrinarayana Goswami Gurudeva Math, ele foi coroado de êxito. Né? Eu peço, não existe como nós podermos glorificar apropriadamente os sábios sem a misericórdia de vocês, os Vaishnavas. Então, aqui nosso Srila Gurudeva é quem está representando o maior de Vaishnavas. E quem são eles? Os Vaishnavas são os únicos que podem satisfazer totalmente os desejos espirituais de todas as cidades. Vante a cal pataru, que a chave, sem dúvida aí, Monte Canal e Bava, meu Deus. Vaishnavi, Dora, Mandarasa. Srila Gurudeva, Bhakti Chakora, Podita Pavna. Pudya Pada, Bhakti Vedanta, Bom Maharaja, aqui.
Fernanda Urbana, mas é uma paixão dos devotos do Brasil. Eu tenho a felicidade de, agora na vida de aposentado, acompanhar muitos Arikata de Gurudeva, e às vezes ele está na Holanda, ele está na Inglaterra, em algum lugar, e ele sempre cita os devotos do Brasil. Então, assim, eu me sinto assim, honrado, orgulhoso de ver quanto ele ama aqui os devotos do Brasil. Né? Não só de Itajaí, mas né, São Paulo, né? Então eu me sinto assim muito feliz mesmo, só de ver quando ele fala no Brasil. Né? E tá aí o Madana, todo mundo que acompanha, né? Vê que ele mexe, de vez em quando ele cita o Brasil, né? O Brasil, Brasil, Brasil. Eu diria que ele é muito mais brasileiro que muitos brasileiros que vivem nesse país. Né? Agora que ele vai ter um tempo em Alto Paraíso, não sei se é bem lá, não tem na cidade. Né? Mas assim, então, como eu já falei agora, dois dias atrás, né, eu sou um cara muito feliz. Eu tive a sorte muito grande, eu tenho que sempre... Eu tive a sorte de conhecer o meu Gurudeva, Srila Bhaktivedanta Vanda, na casa do Murali Manohara. E graças à minha filha Govinda Priya, e graças ao Rasa Biari, né, foi a sorte muito grande. Né. Eu falei que nem dois dias atrás, vivia numa vida comendo muita carne, né, cheio de outros defeitos que não vale a pena citar aqui. Né. Mas assim, graças a Krishna, então eu já era um cara que não era de tomar vida alcoólica, né? Agora então, eu era um alemão que não gostava de cerveja. Isso era uma coisa rara em Jaraguá do Sul, né? Porque todo alemão gosta de cerveja e eu não suportava aquela bebida, né? Engraçado, né? Também não fumava, né? Mas eu quero assim que você agradecer assim a presença de vocês. E como eu falei para muitos assim, né, parece que é demagogia, eu me sinto muito feliz com a presença, inclusive dessa vez aqui da Anu Vilas Manja de Miami, né, honrado em estar aqui em Santa Catarina, em Itajaí, né, ao Nitai Daza que vem de Matinhos, né, trazer o nosso Mahaprabhu, né, mas eu me sinto muito feliz com a visita de todos, né, e como eu falei, na primeira vez que esse templo aqui foi inaugurado em 2019, Mahaprabhu quer, na verdade, deseja e dá o prema para todos, sem discriminação. Mahaprabhu não fica selecionando os devotos se são qualificados ou não qualificados. Então, isso também é a própria missão do nosso Vanda Gosama Maharaj, que entrega o Harinam. Então, mesmo que o devoto não seja qualificado, mas se ele se ajoelha, ele pede para tomar Harinam, o Gurudeva Vanda Gosama Maharaj entrega o Harinam para o devoto. Só depende agora do devoto começar a seguir firme na trilha, ou ficar no trilho, né? De rigidez, persistência. Então, quem encontrar esse santo homem, que não é um estado qualquer, não é um sábio qualquer. Não é um sábio qualquer. Ele é um eterno associado de Shri Krishna Chaitanya Mahaprabhu. Quem conseguir ver isso nele é muito feliz. Ele é mais feliz que eu. Estava na hora de eu parar de falar, viu? O microfone Krishna é mais esperto que eu. Pensa direitinho, tá? Pensa, obrigada. Tá?
Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasati Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Eu, antes de mais nada, ofereço as minhas respeitosas e humildes referências ao meu mestre espiritual, Atila Gurudev Vanda Maharaj. E peço as minhas humildes reverências a todos vocês aqui, Vaishnavas, Vaishnavis, devotos, convidados. Praticar a vida espiritual não é algo fácil, porque também não é algo barato e simples o que a gente está buscando. Também tem a nossa mente que está sempre correndo, buscando gratificar os nossos sentidos. Então, se concentrar e se absorver e manter uma disciplina no nosso sadhana não é algo fácil. E é por isso que Gurudeva, misericordiosamente, vem duas vezes por ano para cá, para nos engajar, para nos motivar, para encher o nosso tanque com muita força e nos conectar de novo com Guru e Krishna. Então, sem ele, é realmente impossível a gente conseguir avançar. Ontem, Gurudeva deu uma, na aula do hotel, ele disse que a gente tem que buscar pegar três coisas do Guru. A primeira delas é beber da água que lavou os pés do Guru, que significa me corrijam porque eu não lembro direito, acho que eu ouvi o Harikata, né? A segunda foi tomar um banho na poeira dos pés de lótus, né? Que significa seguir as suas instruções. E a terceira é honrar os remanentes, que é tentar se conectar com os humores espirituais do coração do sábio. Então, meu coração está um pouco triste, né? Último dia. Mas a gente tem que se esforçar para buscar essas três coisas, seguir as instruções que Gurudeva nos dá. E a gente tem o templo, né? Tem os devotos. E, enfim, Gurudeva faz todos os arranjos, nos dá a misericórdia e a gente, e só falta o nosso esforço. Pela misericórdia de Shri Guru Guranga, todos os devotos mais uma noite reunidos. Agradeço imensamente essa oportunidade de poder estar mais uma vez renovando os votos com Shri Gurudeva, fortalecendo. E agradecer as palavras de inspiração de cada um dos devotos, as conversas muitas vezes que tem nesses momentos de encontros, né? Agradeço a presença de vocês, né? Eu, em nome da mamãe e dele também, na nossa casa. Espero que todos tenham sido assim muito bem recebidos, né? E observando todas essas falas, eu não tenho muito mais do que tomar os remanentes, como os irmãos não tem mesmo que falar, né? Harenama, Harenama, Harenama Ivakevana, Kalonasti, Evanasti, Evanaskeva, Gatir, Anyata. Deixa o Gurudeva aqui, já é. Voilà.
colocar livros. Hare Krishna, Om Agnate Mirandrasya Agnate Nashvakaya, Chakshuro Militam Jena, Tasmai Shri Guravena Maha. Namam Vishnu Padaya Guru Prashtai Bhuta Deshi Mati Bhakti Vedanta Vanitina. Vanti Kuntar Vrishakri Vasindu Beva Chap, Patitanam Pavani Bio Vishnu Vibhyo Namo Namaha. Mukam Karoti Vachalam Panguna Geta Girim Jat Kripata Maha Vandeshi Guru Vena Padma. Hare Krishna, Gurudeva pediu para eu falar um pouquinho sobre o que é Bhakti, né? E vou tentar falar alguma coisa aqui, então. Na verdade, algumas... O que é Bhakti, né? Bhakti. Sabe o que é Bhakti? Você sabe? Então, geralmente a gente traduz como devoção, né? Devoção, Bhakti. Devoção, Bhakti. Então, assim, devoção... Mas assim, na verdade, o que é Bhakti, né? Bhajate Sevateiti Bhakti. Na verdade, é o serviço. A gente traduz como serviço devocional, né? Quando você serve simplesmente pra... Na verdade, tem várias definições do que é Bhakti. O que é esse serviço devocional? Vão ter várias definições. Na verdade, Srila Rupa Goswami, ele define que existem 81 tipos de Bhakti ou 91 tipos de Bhakti? 81 tipos de Bhakti, Srila Rupa Goswami define. Então, assim, existem vários tipos de Bhakti. Existe... Você pode servir com... com interesse, sem interesse. Então, assim, na verdade, nos últimos dias, Gurudeva tem falado sobre qual que é a Bhakti, qual o serviço devocional que a gente tem que fazer, que vai fazer satisfazer a nossa alma completamente, né? Então, porque existem, nesse mundo, na verdade, todo mundo está servindo de diferentes maneiras, servindo ao corpo, servindo à nossa mente, servindo à pátria. Então, Bhakti, que é essa palavra que parece estranha, serviço, na verdade, todo mundo faz isso o tempo inteiro na nossa vida. Mas a gente pode estar servindo nosso corpo, a nossa mente, como eu falei, energia material ou energia espiritual. E aí, na verdade, Srila Rupa Goswami também vai definir nas escrituras, quer dizer, Rupa Goswami não, as escrituras vão falar vários tipos de definição do que é. Então, as escrituras estão falando sobre o que é Bhakti. Então, por exemplo, tem várias definições. Então, por exemplo, como é que eu li isso aqui dentro? Do Pancharati? Não, que fala que tem que estar sem as designações. Então, tudo bem. É o seguinte, tem várias definições que fala assim, por exemplo, você ter amor e afeição pelo Senhor Supremo é você ter amor e carinho, vai fazer que você ter a possibilidade, ananemamata vishnu mamata prema sangata, que você ter essa... essa passividade, esse serviço, a carinho por Deus, isso é prema, né? Esse é amor, serviço. Mas aí, na verdade, tem esse outro verso das escrituras que vai falar Sarva Pada Vinir Muktam Tat Paratena Nirmalam Hrishikena Hrishikesha Sevanam Bhakti Hrishate. Quando a gente se livrar de todas as designações materiais e quando a gente, ou seja, a gente está desprovido de qualquer designação material corpórea que tem a ver com a nossa vida, nossa encarnação atual. E a gente simplesmente, a gente se estabelecer como servo eterno de Krishna na nossa forma espiritual, e a gente servir ao Senhor Supremo, ele, né, com o nosso corpo, mente, palavras, na verdade, com o nosso corpo transcendental e tudo, isso é realmente Bhakti Ruchate. Mas aí, Srila Rupa Goswami, ele vai dar a definição mais elevada do que é Bhakti. Né? Ele vai falar, Anabelashu Tashunyam, Gyana Karmada Anavritam, Anukriyana Krishna Anushilanam, Bhakti Rutama, que na verdade, o que é Uttama Bhakti? Vai dizer qual que é o serviço devocional mais elevado, aquilo que a gente vai fazer sem estar coberto com karma, jnana, yoga, tapasya, quando a gente tiver também com as emoções espirituais, bhava, e tudo que a gente fizer, anukulena Krishna no shilanam, você fazer tudo pro prazer de Krishna. Então isso é bhakti, serviço devocional. Então o que é serviço devocional? É você fazer tudo pro prazer de Krishna. Então isso está tudo relacionado com o amor divino. Amor e serviço estão muito relacionados. Então como aquele outro verso também que vai explicar, Adumendriya Priti Bancha Dharya Prema... Tarebolikam, Krishnaniya, Atmendriya, Pritivancha, Tarebolikam, Krishnaniya, Pritivancha, Dare Premanam. Que é o seguinte, que você, então, quando você faz tudo passa a fazer os seus sentidos, isso é luxúria, tá?
que é a nossa base desse mundo material, é isso. Então, tudo movido pela luxúria. Se você pensar assim, como diz, né, o Shila Bhaktirakshidara Goswami Maharaj, esse é o mundo da exploração. Tudo que a gente faz é para explorar esse mundo, explorar os outros, para obter prazer com os nossos sentidos. Então, essa é a base desse mundo. Já no mundo espiritual, não. É, tudo que eles fazem é Krishna Indriya Priti Ichadari Premanam. Tudo que eles fazem lá é para dar prazer para os sentidos de Krishna. Então, isso vai ser a base de toda a questão de Bhakti, do serviço devocional. É você fazer tudo para o prazer de Krishna. Né? Krishnendra... Não, é... Aquilo... Krishna te aquilo, chesta parayana. Krishna te aquilo, boga teada. Krishna te aquilo, chesta parayana. Então, você fazer todo o seu chesta, tudo que você faz, você simplesmente Krishna te aquilo, chesta parayana, para dar prazer a Krishna. Isso é serviço devocional. Então, isso vai ser... Né? Porque Bhakti é abideia, né? O processo, e prema é prema preude, né? Então tá totalmente relacionado. E aí, e qual que é o... E Krishna te aquilo, boga te água. Você abandonar todos os desfrutes materiais, tudo pro prazer de Krishna. E aí Gurudeva falou para falar sobre esse verso, que é um verso do Srimad Bhagavata, que vai falar Bhaktir Parishana Bhagavata Virakne Anetra Chai Satrika Ekakala pra Predamanas Tushti Pushti Kudaniviti Tadanagasa. Esse verso vai falar Bhakti Parishana Bhava Virakti Anetra Chai Satrika Ekakala. Que vai falar o seguinte, o que que acontece? Você pode perguntar assim, eu tenho já Bhakti, a gente está aqui tentando praticar Bhakti, aspirando a ser um devoto. Eu estou praticando Bhakti, aí você observa que esse verso vai dizer que se você praticar Bhakti, você vai ter três sintomas que vão aparecer na sua vida. Aí você pode ver se você está realmente no serviço devocional ou não, fazendo direito ou não. Então, se você estiver praticando Bhakti, na verdade, a primeira coisa que vai acontecer com você é Bhakti, vai acontecer. Ou seja, o que é Bhakti? É serviço. Então, se você está realmente fazendo Bhakti, você vai ter Seva Vritti, vontade de servir. Então, na verdade, você pensa assim, ué, mas como assim? Na verdade, todos nós servimos, né? Tudo, como a gente falou. Você, por exemplo, comer, você está servindo o seu próprio corpo. Ou você vê uma coisa para te dar um prazer, tipo um filme, você está servindo a sua mente, isso aqui é um prazer mental. Tudo que a gente faz, a gente está servindo, mas a gente está servindo a energia material. Então, a gente tem que buscar servir a Krishna, como a gente está falando. Que é serviço, isso é Bhakti, realmente, a natureza da alma. Porque, de ver a Surupa Roy, Krishneira Nityadas, Krishneira Tatashita Shakti Beda Beda Prakash. A natureza da alma é servir amorosamente a Deus. Então, se a gente praticar Bhakti Parishana Bhava, se a gente praticar Bhakti, a gente vai desenvolver Seva Vritti, que é a tendência de servir. E outra coisa também, se a gente fizer Bhakti, a gente vai ter realização, Parishana Bhava. Então, a gente... É, agora a gente está, né, tendo conhecimento, fazendo todas as práticas, mas quando chegar nessa plataforma, a gente vai ter a realização, né, begin, que a gente vai poder realmente obter a realização do Senhor Supremo. E o terceiro ponto é Virakti. Quando você faz Bhakti de verdade, serviço devocional, você, na verdade, se desapega de tudo que é material. E o exemplo dado é o seguinte, é que nem quando você está com fome e você come alguma coisa. Esse verso diz, você está com fome e você come alguma coisa. Quando você come alguma coisa... Você, tipo, a cada vez que você está comendo, né? Cada garfada da comida, você fica mais cheio, né? A sua fome passa, você fica nutrido, você fica satisfeito. Então, uma coisa que acontece ao mesmo tempo. Então, da mesma forma, você está praticando Bhakti de verdade, ao mesmo tempo você vai ter essa tendência de servir, vai ter essa realização do Senhor Supremo e você vai se desapegar de tudo que é material. Então, assim, agora a gente está, essa oportunidade maravilhosa de estar, como o Gurudev falou, né? O que é, hoje de manhã o Gurudev falou, foi lindo, né? O que é Swarupa Siddha Bhakti? O que é Swarupa Siddha Bhakti? Ouvir Harikata. Então isso é maravilhoso, porque assim, tem três tipos de Bhakti, né? Arupa Siddha Bhakti, Sangha Siddha Bhakti e Swarupa Siddha Bhakti. São os três níveis, né? No início a gente está só impondo, né? A gente não tem essa realização espiritual, não tem esse desapego, não tem nem esse Seva Vritti direito, mas a gente vai impondo, né? Impondo as coisas. Mas aí depois, com a associação dos devotos, a gente vem para Sangha Siddha Bhakti e tudo mais. Mas Swarupa Siddha Bhakti é o estágio mais elevado já, que é, né? A gente já está estabelecido na natureza da alma, servindo ao Senhor Supremo. Na forma espiritual. Mas Gurudev estava explicando hoje de manhã, de acordo com o Rai Ramana Sanvada, que, na verdade, você ouvir Harikata está diretamente estabelecido com ligado à Swarupa Siddha Bhakti. Ou seja, diretamente ligado à natureza da alma. Porque quando você ouve Harikata, conecta com a alma direto. Não tem a ver com a mente, com nosso condicionamento material, nossa posição agora, não. Simplesmente vai na alma. Então, ouvir Harikata é uma coisa que conecta diretamente com Swarupa Siddha Bhakti, que é a natureza da nossa alma, que a gente está tentando manifestar aqui com a associação de Gurudeva. Então agora vamos. Jai da Gurudeva aqui! Já! Pode ficar para ele deixar aqui, vai ser uma
Spiritual Master Nittalila Pravishtam Vishnupad Vashtutara Satisamad Vrukti Vedanta Silava Mungushri Maharaj and Nittalila Pravishtam Vishnupad Vashtutara Satisamad Vrukti Vedanta Silava Mungushri Maharaj. So internationally offer my humble respectful Dhanuvat Pranam. Lotus feet of Nittalila Pravishtam Vishnupad Vashtutara Satisamad Vrukti Vedanta Swami Maharaj and all senior devotees and all of us Vaishnavis and presented all of my respectful guests. Então, primeiramente, minhas reverências aos pés de lótus do meu mestre espiritual, me telepravistão. Amada Sutra Chata, estimado Bhakti Vedanta, Shilavama Negoci Maharaj, me telepravistão, Shilavama Sutra Chata, Shilavati Vedanta, Shilavama Maharaj. E ao mesmo tempo, minhas reverências, pés de lótus, de Nitele Pravistão, Shilupada, Shilabhakti Vedanta Swami Maharaj, Shilagora Govinda Goswami Maharaj, Shilabhakti Rakakshidhar Goswami Maharaj, Shilabhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, a todos os devotos sêniores, Vaishnavas e Vaishnavis, e a todos os meus convidados muito respeitáveis presentes aqui hoje. So tonight, our hair. Also, Parik, what is called? Festival and finish. Então hoje é o último dia do nosso festival. Sriyansi Nana Vighnani. In Sanskrit word, explain. If you do good things, many also obstacles will come. Em Sanskrit tem essa passagem que diz que quando a gente faz alguma coisa boa, vários obstáculos surgem. Because the nature of this material world. Porque a natureza desse mundo material é essa. First also rain came. Primeiro de tudo cold. Choveu. Foi frio. Then also neighbors complain. Aí os vizinhos reclamaram. Understand? So, anyhow, but our also in Tajai, very nice, beautiful festival. De qualquer forma, a gente fez um belíssimo festival aqui no Tajai. And all we spoke very nicely. And many Harikatha, morning. Sometimes we also midday Harikatha. Again, evening Harikatha, nice prasadam. Como vocês falaram muito bem, né? Teve Harikatha de manhã, às vezes também no almoço,
Teve de noite Harikatha, passada maravilhosa. Very nice people also organized devotees are so much enthusiastic. Os devotos se organizaram muito bem, com muita animação e entusiasmo para fazer o festival. And Torunidhi, she also did very nice, beautiful her presentation. What is it called? Gita Govindam. E a Torunidhi também dançou muito bem, a belíssima apresentação de dança do Gita Govindam. And also Radha Dasi, she also arranged very nice program in hotel yesterday. A Radha Das também arranjou um programa muito bonito no hotel ontem. And Jai Govinda, he danced too much. Jai Govinda dançou demais também. I think maybe that the floor will fall down. Ele dançou tanto ontem que eu achei que o piso do hotel ia desabar. Pardon? And also Tulasi Devi, she also cooked very nice, beautiful, delicious prasadam. A Tulasi Devi também cozinhou uma prasada deliciosa, maravilhosa. And also, what is his name? Krishna Priya Devi, Narahari Prabhu, Govinda Priya, and Rambhadra Prabhu. Então, Krishna Priyadiri, Narahari Prabhu, também Govinda Priyadiri e Rambhadra Prabhu cozinharam também maravilhosamente. And also Manmohini Devi Dasi. Manmohini Devi Dasi também. Today also very nice prasadam in her house. Hoje fez uma prasada maravilhosa na casa dela. Mais. Muito bom. Nice prasadam. Prasadam bom. And Kirtan also very. Krishna Kripa Prabhu, he sang very nice kirtan. Or who is singing? Kirtan também, Krishna Kripa Prabhu cantou muito bem, Rasa Bihari. Rasa Bihari Prabhu, are you there? Cadê o Rasa Bihari? Aqui. Many devotees also sang very nicely. Lalit Kishore Prabhu, are you Lalit Kishore? Devotees cantaram muito bem, Nitai Prabhu, Lalit Kishore Prabhu. Mainly our actual program will be preaching, they are the mainly depend on internet. This is very important. Because now in pandemic time, many people also watching our Harikatha in here, online. So Achyuta Priya Desi Devi Dasi, she also arranged very nice broadcast. A nossa pregação acontece muito com a força da pregação online, pela transmissão ao vivo, né, na internet, Facebook, etc. E hoje também com a pandemia, né, muitos devotos acompanham online. Então, a contribuição maravilhosa da Tita Priyadiri Devi Dasi, né, nesse aspecto foi maravilhosa. And Prabhu is very spoke very nice Harikatha. Murali Manohara Prabhu falou tão bem. And also Madan. Madan Gopala Prabhu, he knows many tattva siddhanta sastra, many slokas. It's perfect. I'm happy. Always for this regard, always answering this. Madan Gopala Prabhu, ele sabe muitos versos, ele sabe todos os siddhanta, o tattva siddhanta perfeito. Por isso eu fico muito feliz e sempre peço para ele falar. Lilananda Prabhu, he spoke Harikatha. Lilananda Prabhu falou bastante Harikatha também. Lalitananda Prabhu. Lalitananda Prabhu também. Every day he gives Harikatha. Todo dia ele dá Harikatha. Or I will tell you whose name. He also sing very nice. Paramananda Prabhu. And we'll take all his name. And I forget. Paramananda Prabhu também cantou muito bem, né? Radha Shama Sundar. Posso ter me esquecido de falar o nome de alguém? Radha Shama Sundar. Where is he? Cadê o Radha Shama Sundar? He sings very nice. Canta muito bem também. Govinda Santos. Govinda Santos. Govinda de Santos já foi, mas ele também canta muito bem. Also, what is his name? Which name? Madan Mohini Devi Dasi, which one?
Krishna Kamal. Krishna Kamal. Prabhu. Trabalhou muito. Ele, Pujari. Pujari ki jai. Vrindavan Palika. She cooked many times. Então, o Krishna Kamal, o Prabhu Pujari ki jai, a Vrindavan Palika dele também cozinhou várias vezes. Ramachandra. Ramachandra Prabhu. Hari Ramachandra. Ele se escondeu lá atrás, lá eu vi. Ele hiding. Hey, come here. Sempre. Se esconde na hora, Ramachandra Prabhu, chega mais. Sempre serve muitos devotos. Ruski devotees also coming. Até os devotos da Rússia vieram. Lindo. Graças a Deus, Krishna. Or whose name? Many names. Torani Gopi, he is translating. We also need, without translation, how people, they understand nothing. Então, tem um ponto também de devotos que ajudam a traduzir, sem a tradução, quem não Madhus Smita, nada. Madhus Smita também canta muito bem. Krishna Priya Prabhu always distribute many books. Krishna Priya Prabhu, very nice, Brahmachari. Krishna Priya Prabhu, ótimo Brahmachari, distribuindo livros. Lilananda. Krishna Balram. Krishna Balram. I will take whose name? If you will not take name, then they will be angry. Não. Todo mundo, só não fala o nome de todo mundo. Você vai ficar triste se eu não falar seu nome. Govinda Priya. Govinda Priya, two Govinda Priyas, one Govinda Priya here and one Govinda Priya. Rio. Tem uma Govinda Priya do Rio. Madhavananda Prabhu. Madhavananda Prabhu. Cuida do templo, lá de longe. Then, whose name? Praja Sundari Devi Dasi. Madan Mahini, what is name? Hindu Prabha. Hindu Prabha. Hindu Prabha. Very nice name. She is helping the kitchen so much. She is helping so much in kitchen. And what is her name? Praja Sundari. Gaura Priya. Gaura Priya, Braja Priya, even. Braja Mohan. Braja Mohan Priya. Malini. Which one? Malini. Malini Devi Dasi. Ihari. Take everybody's name. Nitai. Falando de todo mundo. Nitai, Nimai. Nitai, daughters also coming. Nama Avatar. What is name? Gaura Priya. Gaura Priya. Não falou, ele não falou. Nama Avatar. Nama Avatar. Nama Avatar. Sempre. Nice. Navalutika. What is Navalutika? Cadê a Navalutika? She cooks. Samosa. Cozinha nossa moça. Ekanista Devi. Cadê a Ekanista Devi? Tá na cozinha. She's back. Curitiba. Or another? Lila Govinda Prabhu. Lila Govinda Prabhu. Lila Govinda Prabhu ki jai. She's helping so much in my home. Who? Anu Vilas. Anu Vilas in Miami. Yeah. She's staying your house. Yes. And they make garland so nice. Oh, so nice. Decorate. Oh, so the garland is coming from there. Anu Vilas, que manja de Didi de Miami, ficou na sua casa, ajudou a decorar para as guirlandas também lindas. Essa guirlanda ela que fez. Ah, oh, so very nice garland. Bem a guirlanda. Another who is Jaguna Sundari Devi Dasi. Name is very beautiful. Jaguna Sundari Devi Dasi. Só o nome já é lindo. Narahari, I told already. Kunjeshwari. Kunjeshwari. Balinha. He think many. Balinha, Didi. Balinha Das. Also many devotees come.
And Braj, original Braj. Braj Krishna, the original, Krishna Priya. Another Krishna Priya, Krishna Priya, many. Tem vários Krishna Priyas, tem o Braja Mohanya, Krishna Priya. A new devotee also, Chaitanya Sundari. Chaitanya Sundari também. Nice. Ótimo, muito bom. Another? Premananda Prabhu. Or who is there? Quem mais? What is your name? Fala. Qual seu nome, por favor? Gadadhar Das. Gadadhar Das também. Or whose name is not coming? Qual o nome que eu não falei? Ananta Das, Nimai Prabhu. Nimai Prabhu told. Ananta Das. Kurijiba. Ananta Das, Kurijiba. Next time, Kurijiba will go. Próxima vez eu quero ir em Curitiba fazer um programa. Okay. Because Curitiba airport, then coming Curitiba one program, then coming Machin. Próxima vez, porque a gente chega em Curitiba mesmo no aeroporto, aí faz um programa em Curitiba, quando chegar, e depois vai para Machin, isso é bom. Then it die out. Aí na casa do Nitai depois em Machin. Your wife, né? Sumangala. Sumangala Devi Dasi, share here. Cadê a Sumangala Devi? Tá. Tá no carro. Or, Or what is your name? Qual seu nome? Gorangi Devi. Gorangi Priyana. Gorangi Priyana. Or whose name you are taking? Raise hand. Levanta a mão, quem é o nome que eu não falei? Qual o nome que eu não falei? Giridhari. What is your name? Qual seu nome? Ananda Mohini Devi Dasi Ki Jai. Prem Gopal ki jai. Chaitanya. Chaitanya Priya. Many Chaitanya. Or Giridhari Das. Vidyadhar Das. Vidyadhar. Vidyadhar Das. Giridhari Das. What? Radha Govind ki jai. Or whose name? Prema. Quem que eu não falei o nome? Premananda. Or his name? Premananda Prabhu. Jayanta Krishna ki jai. Manorama. Manorama Devi Dasi ki jai. Or whose name? Not taking. Quem mais que eu não falei o nome? Raise hand. Levanta a mão quem eu não falei o nome. Paramananda. Já foi. Já. No need double count. Tá bom. What is your name? Chaitanya Das. Haridas. Haridas, Chaitanya Das, Govinda Das. Krishna. Foi todo mundo. Lakshmi Priya. Onde é Lakshmi Priya? Lakshmi Priya. Não era Lakshmi Priya, seu nome? Adi Lakshmi. Vidyadhar. Oi. Vidyadhar. Mais chama, né? Vidyadhar é um nome muito bonito. We have vast of knowledge. É um nome muito bom, Vidyadhar. Significa aquele que tem vasto conhecimento. Everybody's name, everybody. Whose name not? Levanta a mão. Raise quem? Não foi chamar.
Pois é, what is your name? Qual você aí no fundo, seu nome? Oi. Smith. What is your name? Qual seu nome vocês aí no fundo? Smith. Nímala? Jéssica. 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 É o nome em português. Ah, português de nome. Ok. Very nice name. Nome de lindo. All you also participate and help our Gurudev mission and preaching the message of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Então todos vocês ajudaram a pregar a missão do Senhor Chaitanya Mahaprabhu, ajudando aqui no festival. And who gave Harikata? So just tell you want a few words. All you always be enthusiastic to bhajan and sadhan, never be weak. Gurudev told. Gurudev in his lecture, devotees should be always enthusiastic, never weak. Weakness coming what? Weakness coming for the reason of your asatsanga. Asatsanga means bad association. Então eu queria falar para vocês que vocês não devem ser fracos. Vocês têm que ter sempre muita animação e entusiasmo na vida espiritual de vocês. Gurudeva falou isso. Gurudeva Shlanarayana Goswami Maharaj disse: vocês não devem ser fracos. Vocês sempre devem ter muita animação e entusiasmo no seu sadhana e bhajana. Na verdade, por que que vocês sentem às vezes tanta fraqueza na vida espiritual? É porque, na verdade, vocês estão tendo uma associação, vocês estão se envolvendo com coisas ruins, com pessoas ruins, é por isso que vocês estão fracos. Give up always bad association, asat sangatag e Vaishnava achar. Vocês devem sempre abandonar a má companhia, porque esse é o verdadeiro comportamento de um Vaishnava, abandonar a má associação. What is the Vaishnava behavior? Give up the bad association, asat sangatag. Então, o comportamento de um Vaishnava é que ele sempre abandona a má associação. So, Srimad Bhagavatam, Kodidiva, Tato Dutsanga Usrija. Tato Dutsanga Usrija. Dutsanga mane, Asatsanga mane, bad association. Always give up the bad association. Asatsanga tag. Então, por isso que o Bhagavatam cita esse verso, né? Tato Dutsanga Usrija. Você deve, com certeza, sempre abandonar a má associação, a má companhia. Sober person, intelligent person, always associated with sadhu, sadhu sangha. Uma pessoa que é inteligente, sóbria, ela sempre vai estar na companhia dos santos, na associação dos sadhus. Sadhu sangha means listen harikatha. O que é associação com sadhu? Sadhu sangha é ouvir harikatha. If you listen harikatha, Krishna katha, then automatically bad association and disappear. Se você ouve Krishna Katha, Harikatha, automaticamente essa má associação vai desaparecer. Vai acabar. Or another thing, always you take Mahaprasad. Not eat mundane things. Muito importante também que vocês não comam comidas mundanas, vocês comam Mahaprasada sempre. This life, at least you follow the four principles. Nessa vida vocês devem seguir os quatro princípios, pelo menos. One life you follow the four principles, then next life automatically your sanskar, impression will come and do bhajan and sadhana. Porque se numa vida vocês seguirem os quatro princípios, na próxima vida vocês automaticamente vão ter essa impressão sanskara de já fazer automaticamente uma vida espiritual, um bhajan e sadhana. And always mind five fixed, one pointed with Guru and Krishna. E sempre tem uma mente fixa, unidirecionada. Em Guru e Krishna. Srila Rupa Goswami Pada composed one very nice beautiful sloka. Srila Rupa Goswami Pada compôs um verso muito bonito. And virajamai dandam dina bandho dayamba gati yana bhagma kachit anaya mamasti nipatatu sata kodi nirbhayamba ambhava tadopi keela payadustva chatukena.
In this verse, purport about this verse, the one small bird that is called skylark. Então, o significado desse verso é que tem uma espécie de pássaro que em português se chama, alguém sabe? Cotovia. And they, that the skylark bird, only drink the water from sky, rain. Então, esse pássaro, né, vulgarmente conhecido como cotovia, ele só bebe a água da, que vem da chuva. And even the rainy season, what is called? The... and lightning coming, eh? Lightning, understand? And grrr, eh? And they don't fail. Only they drink the water of and Satik Nakatra water. They will drink. Então esse tipo de pássaro, cotovia, ele só vai beber água da chuva, que cai das nuvens, né, na chuva. Então mesmo que tenha assim vários trovões, raios, ele não se amedronta e continua ali, ávido para beber água da chuva. That bird will never drink water from river or and pond. Only the rain coming from the cloud. Então esse tipo de pássaro não bebe água de rio, nem de riacho, nem de lago. Ele só bebe água que cai da chuva. And when the lightning or thunderbolt coming, maybe they will die, but they will never drink the water from pond or river. Esperando essa água que cai da nuvem de chuva, esse pássaro pode até mesmo morrer, ele é trocutado por um raio. Mas mesmo assim, ele vai esperar aquela água da chuva. Em vez, ele não vai de jeito nenhum beber água de nenhum rio, nem de nenhum lago. In the same way, Rupa Goswami Pad, in this verse, explain, our bhajan and sadhana depend on Guru Nishtha, Guru Bhakti. E nesse verso, Rupa Goswami Pad explica, nossa vida espiritual, bhajan e sadhana, vai depender da nossa Guru Nishtha, da lealdade que a gente tem para o nosso Guru e da nossa Guru Bhakti, a devoção pelo Guru. And Guru Nishtha means one pointed to the Guru. Então, Guru Nishtha é você ser unidirecionado ao Guru. And if you not Guru Nishtha, Guru Bhakti, and your spiritual life, that is called useless. Se você não tem Guru Nishtha e Guru Bhakti, sua vida espiritual é inútil. Here Srila Gurudev, Nectar of Instruction, Upadasavali. First Gurudev, Nectar of Instruction, Srila Narayana Goswami Maharaj, he told, and what is that? Então no Upadasavali, que é as instruções de Srila Narayana Goswami Maharaj, logo no primeiro ele falou o seguinte. Bhakti Siddhanta Prabhupada, Srila Narayana Goswami Maharaj, Upadeshi first, the Guru Bhakti Guru Nishtha, that is the backbone of our bhajan and sadhana. Então nessas instruções, né, essência das instruções de Srila Narayana Goswami Maharaj, Gurudeva, ele diz o seguinte, que a Guru Nishtha, e seu único direcionado ao Guru, e Guru Bhakti, a devoção ao Guru, é a coluna vertebral do nosso bhajan e sadhana. This is very important. And Vishram Bheno Guru Seva. Serve Gurudev with intimacy, with love and affection. Então isso é muito importante. Vishram Bheno Guru Seva. A gente deve servir Gurudev com amor e afeição. And only receive Diksha Mantra from Guru, this is not enough. Não é o suficiente você ter recebido a iniciação do Guru. Guru Nishtha, Guru Bhakti, that is called backbone of our bhajan and sadhana. Ter Guru Nishtha e Guru Bhakti, essa coluna vertebral do nosso bhajan e sadhana. So saying this, Hindi song, Bhajaman, Bhaja Anukhan. Shiguru Charana Kamala Bhajaman. Vishnidhi song. And Bhajaman, Bhaja Shiguru Charana Kamala Bhajaman. Bhajaman. Guru Kripa Bina Nahi Koi Sadhana Bha, Bhajaman Bhaja Anukhan. What is the meaning? Hala Portuguese. Essa canção muito bela, escrita por nosso Shri Gurudev Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, fala Guru Kripa Bina Nahi Koi Sadhana Bhav. Sem a misericórdia de Guru, a gente nunca vai poder ter nenhum tipo de bala, de força para poder praticar sadhana. Então, por isso, Bhajamana Bhajayana Anuksham. Homem, por favor, sempre faça Bhajana, adore Shri Guru. Bhajamana Bhajayana Anuksham. Oh, my mind. Always you observe and how to serve the Guru. Guru, how will be pleased? This is our aim and object. Bhajaman, Bhaja Anukhan. Oh, minha mente, você
mente, você a cada momento, sempre, você tem que estar pensando em como adorar e satisfazer Guru. Então, o Guru, na verdade, nossa meta é o quê? Satisfazer Gurudeva. Haru Rushte Guru Trata. Ar Guru Rushte Natakashchana. And if Krishna angry with you, or unpleased with you, but Guru protect you. Are Guru unpleased with you, Guru not happy with you, no one can protect you. Even Krishna will not protect you. Então, se Gurudeva está satisfeito com você, se Krishna está bravo, se Gurudeva está bravo com você, se Krishna está bravo com você, o Guru pode te proteger. Mas, se o seu Guru estiver bravo com você, nem mesmo Krishna pode te proteger, ninguém vai poder te proteger. And this is our aim and object. All our aim and object, how Guru will please with us. Então, nossa meta, nosso objetivo é como o Gurudeva pode ficar satisfeito conosco. So far, this regards to Srila Gurudeva Srila Narayana Goswami Maharaj, in his first is nectar of instruction, Upadesha Bali, he mentioned, what is that? Guru Nishtha, Guru Bhakti. That is the backbone of our bhajan and sadhana. Por isso que não pode deixar ali, né, as instruções de Srila Narayana Goswami Maharaj, ele vai dizer assim, né, a primeira, mais importante, que Guru Nishtha e Guru Bhakti é a coluna vertebral do nosso bhajan e sadhana. So for this regard, always I am saying, never give up Guru and never give up Harinam. Por isso que eu sempre digo, nunca abandonem o Guru, nunca abandonem Harinam. And every day chant holy names. Todo dia, cantem os santos nomes. What did he say? Every day, chant. And listen, very carefully. Ouçam com atenção. And if the water is going one, what is called? River to the ocean. River, connection with the ocean. And if the river connected with the ocean, the river will be never dry. Então, ouça com atenção um ponto, é o seguinte, ó, quando um rio, ele está conectado ao mar, esse rio, ele nunca vai secar. Why? Because ocean will be never dry. And if the river not connected with ocean, then maybe river will be dry. Porque o oceano, o mar nunca vai secar. Então, enquanto um rio ainda está conectado e ligado ao mar, esse rio não vai secar. Mas se o rio, por acaso, não estiver mais conectado e ligado ao mar, aí esse rio pode secar, talvez. And what is the purpose? Why I'm saying this thing? You always Krishna, Krishna Nam is the ocean. Então, então, por quê? Porque na verdade Krishna e seus nomes são como esse mar, esse oceano. And Krishna is called the embodiment of compassion, Daya Sindhu. Krishna, ele é o oceano de compaixão, Daya Sindhu. And if you connected with Krishna, and your heart will never dry, and no, never even problem will not come out. Se você continuar ligado a Krishna, conectado com ele através do cantar dos santos nomes, seu coração nunca vai ficar seco, ou seja, nunca vai ficar atormentado por problemas e outras coisas ruins. So always chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. If I play the instrument, the police give punishment. Third, trending giving. Don't play instrument now. Understand? Não toque instrumento nenhum. He give the last trending. Yes. Warning. Então, por isso, deu último aviso. Give love and affection to everybody. Deem amor e afeição para todos, né? Give the prasad to our neighbors. Then, neighbors will be neighbors. Mandei passar a todos os vizinhos, e aí os vizinhos nunca vão reclamar. Understand? Entenderam? Your neighborhood is good, then no problem. Se os seus vizinhos forem tranquilos, né, não vai ter problema nenhum. Se a vizinhança for boa, não terá problema, não haverá problemas. Three times they came. So, very carefully. Então eles vieram três vezes reclamar, então tomem cuidado, tem que ficar de bem so com a vizinhança. Be calm and quiet. Harikata, listen Harikata. Play Mridanga, the sound is disturbed to others. Harikata, nobody disturbed to you. Harikata, that is called Brihat Mridanga. That is the small Mridanga. Harikata, Harinam, that is called Brihat Mridanga. Só a gente ficar calmo, tranquilo, né? Não precisa mais tocar instrumentos. Mridanga é um instrumento, mas o Harikata
é a Brihat Maridanga, a grande Maridanga, né? E na verdade, se a gente fala Harikata, os vizinhos não se incomodam, né, com Harikata em si, mas com os instrumentos. É. Need one temple in the where? In the forest. Yeah. Eu quero um templo na floresta, tem que ter um templo na floresta. Ninguém vai ficar, não tem vizinho para incomodar. Paraíso, Guru. Aí tá para aí. Você é o Severinai. Em outro paraíso, sim, também lá é muito legal, mas não sei se os vizinhos lá como é que são. We take o Diego Vinda em check. Primeiro vamos levar o Diego Vinda lá para checar como é que vai ser os vizinhos. Hã? Neighbors will be devoted. No complaint. No complaint. All everybody. And then everybody come. Huh? So Jai Govinda, you will go? Ask for you. Check. Hey, Lilananda, what are you saying? Jai Govinda, he will go? Ask for you. Huh? Sometime. Not him only. The boys will go, and then we spend some time there and come back. Achha, coming, going. Okay. The big land also. Então tem uma grande terra em Alto Paraíso e os Brahmacharis vão passar lá um tempo e depois vão voltar e vão e voltam. Ok. Huh. He will go also, né? 9 o'clock. We have to 9:20 have to leave. Take the tiffin and ask the come. Okay. So I will not take too much time. Eh? So I'm very happy. Not to, to speak too much, and our aim and object, how to perform bhajan and sadhana, and because this human life is very, very rare. You believe or not believe, atheist or theist, this is not the subject, but this is the absolutely truth, the human body is very, very rare. Então a gente precisa fazer bhajana e sadhana, adorar o Senhor Supremo, cantar os santos nomes para a nossa vida ser exitosa. Porque vocês podem acreditar ou não, que vocês podem ser teístas ou ateístas, mas esse corpo humano é muito raro. E se você não faz bhajana e sadhana, then Srimad Bhagavad Gita Krishna also says, and I put him in animal's life. E se você não praticar bhajana e sadhana, se você não cantar os nomes de Deus, fazer toda a prática espiritual, Deus, como diz Krishna na Bhagavad Gita, eu vou botar essa pessoa nascendo como um animal na próxima vida. So, in this life, we chant holy names, do bhajan and sadhana, give up all the bad habits. Então, nessa vida, cantem os santos nomes, façam bhajan e sadhana, nem abandonem todas as coisas ruins, maus hábitos, más companhias. Many things also, you also addicted. For this regard, very difficult to... give up their things. Eu sei que você é viciado em várias coisas, você tem vários vícios, e é muito difícil largar seus vícios, né? Eu sei. But if again and again do bhajan, chant holy names, Gayatri mantra, Gopal mantra, then all your bad things automatically disappear. Mas se você repetidas vezes cantar o Gayatri mantra, os santos nomes, todas essas coisas ruins que te atormentam vão desaparecer. One clay pot, touch the or the stone, the clay pot will break. Então, geralmente, se você bater, né, ou encostar um pote de cerâmica numa pedra, o pote de cerâmica vai quebrar por causa da pedra, but que a pedra é muito dura. Clay pot, every day you keep on stone. Then after a few years, you can see the stone will be what? Making marks. Mas se você todo dia colocar no mesmo lugar esse pote de vaso de cerâmica em cima da pedra, todo dia você bota ele no mesmo lugar, pouco a pouco, com o passar do tempo, vai gerar tipo uma marca na pedra de onde estava apoiado o vaso de cerâmica. In your house, clay pot or not? Vocês têm vaso de cerâmica em casa? Yes. You have, see? Vocês já viram um pote de barro na sua vida? Clay pot? In your house only? Which pot? Plástico. Você só tem plástico na sua casa, né? Tem plástico. Metal. Metal. But clay pot you can see, and arsen, especially in when the summer time, and you put the water in clay pot, and that water is you would drink. This is helpful for your health. Então, especialmente no verão, se você tomar água que fica tipo no filtro de barro ou num pote de barro,
Essa água vai ser muito boa para sua saúde no verão. And when you are thirsty, you are taking ice water. This is not good for your health. Vocês no verão ficam tomando água gelada, né? Água gelada, mas água gelada não é bom para sua saúde, hein? According to the science and the ice water, cold water, you should not drink. This is not good for your health. Então, de acordo com a ciência, não é bom para a saúde tomar água gelada. Não é bom tomar água gelada. Why? Por que não? Because in our stomach and on fire, that is called Jataragni. Por quê? Porque dentro do nosso estômago a gente tem um tipo de fogo que se chama Jatara Agni. And without fire, anything will be never digested. Sem o fogo não dá pra gente digerir a comida, nada. Whatever you think, everything going in there, and Jataragni, Jatara Agni. Jatara means stomach, Agni means fire. That Agni, the fire also boiling and then destroys of your whole limbs and body. Então, tudo que a gente come, tudo que a gente ingere vai para o nosso estômago. E lá tem esse fogo, Agni, que chama Jatara. Jatara é exatamente estômago. E aí, esse fogo no estômago, ele vai ferver e vai cozinhar, né? Vai ferver e vai digerir a comida que a gente come, tudo isso, e vai distribuir pelo corpo inteiro. É? First to understand this thing. And if you drink the, what is called, ice water, cold water, then Jatara Agni will going down. Then many disease, many types of problem will come in your health. Então, se você tomar água gelada, né, o que acontece? Seu Jatara Agni, o fogo seu estomacal vai diminuir. E aí, com isso, você vai ter vários problemas de saúde, vários. Every day, early in the morning, you have to drink at least warm water. Então, de manhã, todo dia de manhã, quando você tem que beber água, pelo menos morna. Understand? Many people they also drinking or the cool water. This is not good for health. Yeah, in Brazil, In Brazil, this is the culture. Everybody owns it. Are culture is not this. Science what they say, bioscience what saying, I am saying to you. Então as pessoas tomam água gelada, né? Esse hábito, mas isso não é bom para a saúde. Independente da cultura local, eu estou falando para vocês o que a ciência diz. O que é bom para a saúde? First, understand fundamental things. Então, primeiro entendam essas coisas fundamentais. If you don't know fundamental things, how to develop your spiritual things. Se nem as coisas fundamentais vocês sabem, como desenvolver as coisas espirituais. First need is your my Gurudev Jarnai Kandagyan Tara Dibhagyan. Who has no common sense. How possible transcendental knowledge in manifesting his heart. Então, meu Gurudeva sempre dizia, se quem não tem nem mesmo Kandagyan, que é um bom senso, como a pessoa vai desenvolver conhecimento transcendental se ela não tem nem mesmo bom senso? Understand, Kandagyan means common sense. And something you also learn common sense. This is important also. Então, vocês precisam aprender Kandagyan, significa esse bom senso, né? Você precisa ter bom senso, você precisa aprender algo, né, para você ter bom senso. So, in the same way, our spiritual science also discusses this thing. How to develop our spiritual life. This is the bhajan, sadhan, and learn some Vaishnava etiquette. Então, as escrituras falam como a gente vai se desenvolver na nossa bhajan e sadhan, também aprender a etiqueta Vaishnava. First you learn one thing, Vaishnava etiquette, good behavior of Vaishnava. Então, primeiro você tem que aprender sobre a etiqueta Vaishnava, como se comportar adequadamente sobre Vaishnava. And how to give the respect to the senior Vaishnava. Como oferecer respeito, respeitar os Vaishnavas sêniores. For this regard, you read Upadesamrita, Nectar of Instruction, that is Rupa Goswami Pada. Então, por isso, para isso, vocês têm que ler o livro Upadesamrita, composto por Srila Rupa Goswami Pada. Krishna Tejasa Gritam Manasadrit Dikkhasi Chet Pranati Vishwa Susva Bhajana Vigga Anananana Nindadisundam Hidam Ipsita Sangalabdha. Então, por isso que vocês têm que ver esse verso, o quinto verso do Upadesamrita, que diz que a gente tem que, né, honrar mentalmente aquela pessoa que canta pelo menos uma vez o nome de Krishna. E aí, depois, mas se essa pessoa tomou iniciação, mas ela ainda não tem a realização da swarupa dela e da forma dela, né, da autorrealização, a gente deve prestar também reverência mentalmente. Mas para aquela pessoa que já tem Diksha, mas já tem Sambandhagyan, daí a gente deve então prestar reverência prostradas, né, para essa pessoa. E para aquela pessoa que é totalmente estabelecida em Bhakti, na serviço devocional transcendental, com cidadania e tudo mais, que não critica ninguém. Essa pessoa a gente tem que fazer o quê? Tem que servir a ela totalmente, com corpo, mente e palavras. And
Krishneti jasya giri tam manasadrit. One who chants holy name. You give respect to him. Então a gente tem que respeitar a pessoa que canta os santos nomes. É? And then, Krishneti jasya giri tam manasadrit. Dikkhasti chit. When you receive diksha mantra, then you give and you obeisance to him. E quando a pessoa recebe diksha, você presta suas reverências. É? Understand? Diksha means is means what? Dibba gyanam jato daddat kurjat papa sankskhayam. É? Dibba gyanam. Dibba gyanam means transcendental knowledge will come. Então, diksha significa que você vai desenvolver o conhecimento transcendental. Ele vai vir para você. Dibba gyanam jato daddat kurjat papa sankskhayam. Simultaneously, all your sinful activity destroy from your heart. Então, Divyagyan, conhecimento transcendental vem e Papa Sankshayam significa que todas as atividades pecaminosas são destruídas do seu coração. Understand? Diksha means Divyagyanam, Diksha. There are two syllables Sanskrit words. D means Divyagyan. That is called transcendental knowledge. Então, Diksha é composto por duas sílabas. D significa Divyagyan, conhecimento transcendental, e Ksha é. Ksha means destroy. Ksha é que todos os pecados são destruídos. All your sinful effort destroy from your heart. Então o que é destruído, né? Ksha significa que todos os pecados são destruídos do seu coração. É? So dibba gyanam dato dat purjat papa sankskhayam. É? Tasmat pravati dikshiti saprukta dikshiti stapakubdehi. É? É? So dibba gyanam krishna di jasa gritam manasadri dikkhasti itpanati vishya susursa bhajana vigyam. You serve Vaishnava, who is very expert in bhajan and sadhana, and how to receive his mood in your heart. Então a gente tem que servir os Vaishnavas que são peritos no bhajan e sadhana e tentar receber o humor deles no nosso coração. This is the process. So, dibba gyanam, dikshiti jasagritam manasadrit, dikkhasit panati vishya susursa bhajana vigyam, anannanandadi sundam idyam. Ipsita Sangalabdha. Sangalabdha always associate with whom? Who never criticize any Vaishnava. E a gente sempre tem que se associar com aquela pessoa que nunca critica nenhum Vaishnava. Who criticize Vaishnava, never associate with him. Never see your face again. Nunca se associa ou se envolva com alguém que critica os Vaishnavas. Na verdade, nunca nem olhe na cara dessa pessoa que critica um Vaishnava. This is called Vaishnava etiquette. E isso é etiqueta Vaishnava. And listen Hari Katha. E ouça Harikatha. Without listening Harikatha, your heart will never be purified. Sem ouvir Harikatha, o seu coração nunca vai se purificar. Sannatang Sakata Krishna Puna Sravana Kirita. Nastra Prayasu Abhadresu Nitta Agvata Sivaya. Then, fala. Bhagavati uttama sloke bhaktir bhavati naishtiki. If you listen to Harikatha, then slowly, slowly, nishta steadiness will come. Então, se você ouvir Harikatha, pouco a pouco você vai alcançar nishta, essa estabilidade, firmeza na sua prática. So, in this way, how will you receive the one that sprinkled mood of Suddha Bhakta? E como receber, nem que seja uma gota desse humor de um Shuddha Bhakta, um devoto puro? In this way, do bhajan and sadhana and never become weak. Então façam bhajan e sadhana e nunca sejam fracos. Weakness coming in your world because asatsanga. Por que você fica fraco? Porque você está tendo má associação, más companhias. Bad association, then your weakness will come. Então você se envolve com pessoas ruins, com coisas ruins, com lugares ruins, e aí por isso você fica fraco na sua vida espiritual. Then last, anger, stupid, nonsense, automatically. E é por isso que você fica com luxúria, raiva, várias coisas estúpidas, sem noções surgem para so você. For this, pratame karo chedan, mane. First you cut all kinds of asatsanga, bad association. Primeiro você tem que acabar, cortar fora da sua vida todo tipo de má associação. So for this guy to asatsanga tag, he vaishnava acha. Give up the bad association. This is called good behavior Vaishnava. Então bom comportamento de um Vaishnava é que ele abandona a má associação. Understand? And never eat mundane things also. Mundane things, and what is it called? Not offered. Which is not offered to Lord. That things you should not eat.
e não coma coisas que não foram oferecidas a Deus. At least before eating, in your mind, you offer to Krishna. Pelo menos antes de você comer alguma coisa, ofereça mentalmente aquela coisa a Krishna. Understand? I'm not against to eating of your, what do you call? Açaí? Ice cream. Not Mr. Pizza. Pasta. Pasta, pizza. Can eat it. What you will do is no problem. But before eating, offer. And understand? Just go to the airport and eat, what is called? Buy and start to eat, but I have to check there are eggs or not inside. Então, eu não sou contra você comer seu sorvete, sua pizza, seu macarrão, mas antes você tem que oferecer a Krishna. Né? O que, que é? Tudo bem, coma, de acordo com seus hábitos, você come o que você for comer, mas ofereça a Krishna antes. Não é assim, você vai no aeroporto, compra uma coisa aí qualquer, já sai comendo. Não, antes de comer, você tem que oferecer a Krishna e ver se não tem ovos naquela comida, né? Onion, garlic. Ver se não tem alho e cebola. Mandan people. Because modern people, they are putting his onion, garlic, what I don't know, what they putting these other things. What do you eat? First, they check this, what kinds of ingredients inside? Então, antes de você comer uma coisa, você tem que ver quais são os ingredientes daquela comida. Porque as pessoas mundanas vão tacar alho, cebola, ovos e várias coisas em qualquer coisa que elas cozinhem. Never eat onion, garlic, eggs. Nunca comam alho, cebola, ovos. And Krishna will not, if you think, oh, I like this. So I can offer to Krishna. No. Aí você pensa assim, mas eu gosto disso, então eu vou cozinhar assim e vou oferecer para Krishna. Mas ele não vai aceitar, não. Once, just, time is open. Bhaktisiddhanta Prabhupada. He did not eat mango. Então eu vou terminar já, tô terminando, mas eu queria falar para vocês uma história aqui. Srila Bhaktisiddhanta Prabhupada, ele não comia manga. But why? Por que não? And one day, he was thinking. And that time was not mango season. Porque um dia ele estava pensando que não era a estação da, que dá muita manga, a temporada que dá manga. Just he thinking, if the mango will come, then I offer to Krishna. Mas ele pensou, se tivesse uma manga, eu ofereceria para Krishna. Then that prasada I will take. E eu ia tomar essa prasada. And then midday, and one boy came and gave lot of mango in the temple. Aí meio-dia chegou um menino com várias mangas e deu assim pro templo. And that time Bhaktisiddhanta Prabhupada is surprised. Oh, just I am thinking in my mind how Krishna said it. That time to say, no, I will not give for the pay to Krishna. Payment. So for pain. Because I was thinking, so Krishna brought for me. Because this is this is not the mango season. So who brought this mango? Krishna himself. So for the Bhaktisiddhanta Prabhupada wrote in his own biography thinking, I will not never eat mangoes. Então Srila Bhaktisiddhanta Prabhupada ficou depois assim pensando, nossa, só porque eu pensei isso, porque na verdade não era a época das mangas, de dar manga, né? Mas ele estava querendo a manga para oferecer para Krishna e tomar essa prasada. E só dele ter pensado nisso, o próprio Krishna arranjou de ter vindo de um menino trazer várias mangas. Então quer dizer que Bhaktisiddhanta como se tivesse dado um trabalho para Krishna, né? Uma dor de cabeça para Krishna, porque não era a época da manga e aquele menino teve que trazer todas as mangas. Então Bhaktisiddhanta Prabhupada pensou, não, então eu não quero dar esse trabalho para Krishna, então a partir de hoje eu não como mais manga. Krishnarthe akhil bhagatyag or Krishnarthe akhil cheshtapaya. You know this word? What is the meaning? Follow. Krishnarthe akhil bhagatyag or Krishnarthe akhil cheshtapaya. Krishnarthe akhil cheshtapaya significa que a gente tem que Krishnarthe akhil bhagatyag. A gente tem que abandonar todos os frutos materiais para o prazer de Krishna. E Krishna tem aquilo que está parando. Todos os nossos esforços devem ser apenas para o prazer de Krishna. What I like, this you thinking, that is no good. What you think, what is the good for Vaishnava and Krishna? And Guru, that is good for. Então, você não deve pensar o que eu gosto. Você tem que pensar o que Krishna gosta, o que os Vaishnavas gostam. Isso vai ser bom para você. You understand or not? Entenderam ou não? What do you understand? O que você entendeu? You mean about food? What you will do, you think that is your favorite for Krishna or not? Guru Vaishnava or not? If Guru Vaishnava, then you can. Are you thinking, okay, I like. And maybe Krishna, he does not like.
Não, tudo que você for fazer, você tem que pensar. Isso é bom para Krishna, Vaishnava, é favorável a eles ou não? Aí você deve aceitar, mas se você pensar alguma coisa que eu gosto, isso não, porque talvez que você goste, mas Krishna não goste. So that means all your endeavors have to exclusive pleasure for Guru and Krishna. Todos os seus esforços devem ser para dar prazer exclusivo a Guru e Krishna. Guru Premananda. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Nitai Gaura Hari Bo Hari Bo Hari Bo Nitai Gaura Hari Bo Hari Bo Hari Bo Now we will take prasad and tomorrow early in the morning we also going to have airport and Florianopolis. So we will leave here 3 o'clock. What time? 3:30. Madan? Então todos estão empraçados, amanhã de manhã bem cedo a gente vai sair para o aeroporto em Florianópolis, para ir para Porto Alegre, então a gente vai sair 3:30 da manhã amanhã. Some devotees also by bus, they are not going. Alguns devotos vão de ônibus e vão sair agora. Who is going by bus? Quem vai de ônibus? Oh. Muitos devotos, hein? Full bus. Ônibus cheio, hein? Só os devotos indo para Porto Alegre. Vaishnava bus. Vaishnava bus. Okay. What time their bus? Some are 10 past 10 and some 10:15. Have to go. Mine is 10:10. Many people. Yeah, now. Now take prasad, then go. Então também prasada para ir embora então. Go to Iman. Toma já para lá. Não, quem quiser iniciação. Take the books here also. Levem os livros para acabar aqui os livros, gente, no último dia. Or would you not collect that book? You have print for some books. Quem não pegou também os livros da Pushpanjali Centenário? Também quem quiser Harinama, Diksha, Iniciação, Cantimala, Japamala, um Rosário para cantar os santos nomes, chegue aqui na frente, que amanhã Gurudeva vai para Porto Alegre muito cedo. Vila Gurudeva, Bhakti Chakora, Bhakti Pavana, Pujapada, Bhakti Siddhanta, tá bom, Maharaja?